Pessoal, essa aqui vai ser a madeira da lareira, tá? É de demolição, tá vendo? Tá toda brocada. Eu vou tirar essa parte aqui e vou medir 80 centímetros, 80 não, 90 centímetros daqui até aqui e vou cortar. Lembrando que eu já limpei aqui os pregos, já tirei os pregos que tinham tudo e eu vou deixar ela rústica por cima mesmo. Bem desse jeito aqui mesmo, com essas marcas de lavrado, foi feito no machado, madeira antiga. E vou passar só a parte de baixo da plana e as laterais. E vou escavar ali a parte da lareira. Então agora acompanha aí. Como a serra não vazou o corte, agora eu pego o serrote excelente, o serrote da Collins. Eu vou vazar o corte com ele, ó. Aí, olha que madeirão, top. Agora eu vou medir os 90 centímetros que eu quero, que é aqui. Riscar. Pegar a serra. Venho com o serrote de novo. Corte feito. Vale a pena, tá? Muito bom. Aí agora eu vou passar na pranha o fundo dessa madeira e as laterais. E a parte de cima, onde vai ficar a lareira, eu só vou escovar, tá? Coisa linda, né? Aí. Agora é só escovar ela, dar uma lixada aqui nas laterais e partir para a escavação. Aqui, pessoal, é madeira velha, é de demolição, então o que acontece? Pode ter alguma broca viva ainda, né? Aí o que eu faço? Se vocês observarem, está um pouco úmido ainda. Eu jogo gasolina. Essa gasolina de posto é mesmo, ou querosene, ou até mesmo thinner na peça. Lembrando que só pode ser feita em peças que não terão contato com o alimento. Inclusive, se uma peça que for ter contato com o alimento não pode ser de demolição, muito menos ter resquícios de broca, né? Mas como nesse caso que é uma peça que vai ser uma lareira, não tem muito problema. Então eu já joguei gasolina nela toda. Então se tivesse alguma broca viva aqui, teria morrido. E aqui por cima eu fiz um escovamento com essa escova de aço aqui, ó. Porém, fui colocar o telefone e gravar e não gravou, tá? Mas eu escovei ela todinha aqui, ó, com essa escova de aço aqui, ó, tá? A superfície fica bem baneira, bem legal o toque, ó. Agora, pessoal, eu vou dividir aqui essa peça para fazer o corte da lareira, tá? Ela tá tendo aqui 90 centímetros de comprimento. Então, vai dar 45 aqui o eixo da peça. O queimador da lareira, a parte que vai ficar o álcool, tem 50 centímetros, tá?
Então, vou fazer a marcação aqui, ó. Vou colocar o 25 aqui no meio. Vou marcar 50 aqui, ó. Porém, eu não gosto de deixar encostado na madeira, tá? Então, sempre vou fazer esse corte um pouquinho pra fora aqui, ó. Eu pego o esquadro. Esquadrejo aqui, ó. Agora eu tenho que achar o eixo aqui da minha peça de madeira. Deixa eu medir o contrário aqui. Tá dando 22 centímetros mesmo aqui. Exato. Então o eixo aqui vai ser 11 centímetros. Aqui tá dando 22,5. Então vai ser um pouquinho mais de 11. Eu vou riscar o eixo aqui, ó. Pra mim ter um parâmetro. Sabendo que aqui a parte vai ficar a lareira e aqui o eixo, eu vou dividir agora. O metalão que eu usei para ser o reservatório de álcool tem 5 centímetros, né? 50 por 50, 50 milímetros. Aqui que eu vou fazer? Vou cortar aqui com 6. Vou largar 1 centímetro de folga, largar meio centímetro de folga para cada lado, tá? Esse material aqui que vai sair, ó. Vou galgar minha serra aqui com 5 centímetros e meio de corte aqui de profundidade. Eu vou fazer vários passos aqui. Na verdade, eu acho que eu vou cortar só os cortes laterais. Vou vir com a broca Forstner fazendo um rebaixo aqui para adiantar no serviço. Feito esses vários cortes que eu fiz aqui, eu tirei a resistência da madeira. Então agora ficou mais fácil para eu vir com o formão e retirar esse material aqui. Mas agora eu vou pegar uma broca Forstner, vou fazer uns furos aqui para poder facilitar ainda mais. Aí pessoal, fiz esses 2 furos aqui, já me adiantou muito o serviço. Agora eu vou pegar o formão e vou tirar aqui, tá? Aí na parte do formão aqui, eu vou deixar o telefone aqui no time-lapse, para não ficar perdendo muito tempo, para o vídeo não ficar longo. Agora aqui eu vou lixar o fundo dela com a politriz, usando essa lixa de velcro no grão 120. Essa lixa também conta na Febrasco, tá pessoal? Vou colocar a máscara, tá? Que é essencial usar máscara. Agora aqui, ó, nas quinas, eu não vou passar tupê não, vou passar essa praninha broca aqui, ó, só para matar um pouquinho as quinas, ó. É esse o resultado final do lixamento.
Olha que madeira linda. Tá ficando super rústica. Eu gosto de deixar tudo, tá? Aí, ó, escovada, bonitinha. As quinas devidamente aqui, ó, matadas com a bloquezinha. Ó, não tem risco nenhum de cortar a mão. Agora eu vou passar verniz nela, até o verniz secar, vou fazer os pés. Gente, tá aqui, ó, já secou. Agora eu vou fazer os pés. Eu pensei em fazer os pés com o vergalhão, como eu disse no início do vídeo. Porém, o vergalhão que eu tenho aqui, ele é 3/8. E esse vergalhão, ele é difícil demais de envergar ele. Eu queria envergar ele mais fechado, entendeu? Queria que ficasse um Vzinho mesmo, mas só fica desse tamanho aqui. Então vai ficar muito bruto aqui pro salareiro. Então não vai dar certo. Aí, como eu tenho uma sucata aqui também de barra chata, resolvi fazer um pé diferente com essa barra chata. E vou utilizar esse mesmo disco que eu estava utilizando ontem, ó, da Ritec, para fazer esse serviço aqui. Então ele vai ter mais um pouquinho de cortes e de solda aí. Você acompanha aí para vocês verem. A ideia é essa aqui agora, ó. Vou soldar esses ferrinhos aqui, ó. Fazer duas pecinhas igual a essa, ó. Agora eu vou trazer para vocês aí já soldado, que a parte de solda vocês já viram como que é, né? E ó, mostrar para vocês aqui, ó, o disco da Ritec, ó. Fiz a lareira toda, ainda cortei essas peças aqui, ó. Ainda dá para fazer vários cortes com esse disco, ó. Muito bom, tá? Aprovado aí, Febraço. Muito top. Quiser precisar de disco, ó, Febraço Ferramentas. Pessoal, tá aqui, ó, os pés finalizados. Agora esses pés irão entrar aqui, ó, com 2 parafusos de cada lado, tá? Já fiz a furação e fiz também, ó, se vocês observarem, um rebaixo. Para que esse rebaixo? Para esconder a cabeça do parafuso. E os parafusos são bicromatizados, eles são da cor dourada. Então eu já peguei a tinta spray e já joguei neles aqui, ó. Agora vamos colocar a lareira aqui em cima. Centralizar aqui. Aí, finalizado.
Aí galera, lareira finalizada. Eu estou utilizando aqui álcool de posto. Eu vou dar uma dica para vocês. Quando vocês vão colocar o álcool, compre um funil, tá? Aqui eu estou utilizando esse potinho, mas assim ele é perigoso entornar na parte de fora. Esse modelo de lareira minha, ele tem esse regulador de chama e também apagador de chama, que também serve para acender, ó. Você vem, molha o biquinho dele aqui, risca longe dela e vem colocar aqui dentro, ó. Aí você pode deixar o apagador aqui, ó, no cantinho.